dois, três. Tá lá. Dois, três. Dois, três. Dois, três. Vamos fazer esse movimento sete vezes. Esse é o primeiro passo da luta. Segundo passo agora. Joga uma mão na frente. Vamos lá, só. Joga a outra. E agora a mete. Vamos de novo. Joga uma mão na frente. Joga a outra. E mete. Terceiro passo da luta agora. Uma mão na frente. A outra também. Vem no ombro. Vem no ombro. Vai em cima. Puxa embaixo. Agora a hora do refrão. Vamos marcar duas vezes. Só que você tem uma bola de basquete na sua mão. Vocês vão fazer pro lado direito, esquerdo, e vocês vão fazer pro lado direito. Então vamos lá? Dois. Vamos lá? Dessa todo mundo mesmo, viu? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. É só isso. Não é fácil? Vamos agora para a música dela. Vamos lá. Vamos lá. Dois, três, dois. Mario,
Pessoal, muito obrigado por participar. Esse é um vídeo aí que a gente está fazendo para vocês.